Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês o kit de fã Swift da SuperFrame vou mostrar também como fazer a instalação dele e todos os efeitos RGB a Terabyte enviou esses três modelos de kits de fãs a RGB da SuperFrame eu postei um vídeo bem completo do kit de fãs Locos aqui no canal hoje eu vou mostrar o kit de fã Swift e no próximo vídeo eu vou mostrar o kit de fãs Steel da SuperFrame no dia que eu estou gravando esse vídeo, o kit de fans Steel está com um ótimo preço no site da Terabyte, apenas 89,90. Eu vou deixar o link para compra desses kits de fans aí na descrição do vídeo. O kit de fans vem nessa caixa. Aqui na caixa tem algumas informações sobre o kit de fans: o modelo dele é o SF03ARGB, são três fãs de 120mm. Aqui na lateral da caixa tem mais algumas informações desse kit de fãs. E aqui na parte de trás da caixa tem o desenho da controladora do controle remoto e tem aqui todas as especificações desse kit. A velocidade das fãs é de mais ou menos 1000 RPM, o fluxo de ar é de 38,67 CFM e o nível de ruído no máximo é de 20,99 decibéis. Aqui na caixa vem. Esse pacote com o controle remoto, a controladora e os cabos. Vem também os três fãs. Vem o um manual do usuário. O manual mostra certinho como fazer a instalação dos fãs, A instalação da controladora. E também aqui todas as funções do controle remoto. E vem também três pacotinhos com os parafusos para fazer a instalação dos fãs. Os fãs desse kit eles são desse modelo. Tem um símbolo da Super Frame aqui no centro e tem RGB aqui nessa parte. Aqui tem um local onde vai os parafusos. A lateral desse kit de fãs é assim, a parte de trás é assim. Os fãs têm apenas um cabo com um conector de seis pinos para conectar na controladora. E o cabo desses fãs é bem grande, o comprimento dele é de 60 centímetros. E aqui nesse pacotinho vem o um controle remoto. Vem os cabos para fazer a instalação da controladora e vem também a controladora. O controle remoto é assim. Ó. Depois eu já vou mostrar aqui todas as funções do controle para vocês. Essa é a controladora que vem junto com o kit de fãs. Ela já tem três botões aqui na própria controladora. Esse último botão é para mudar a velocidade de rotação dos fãs. Esse do meio é para mudar os efeitos de RGB. E esse de cima é para mudar a velocidade dos efeitos de RGB. Tem também essas três funções no controle remoto. E tem oito conectores para fãs. Os conectores aqui eles são de seis pinos, então nessa controladora dá para conectar até oito fãs com o conector de seis pinos da Superframe. Tem também dois conector para fita de LED. Esse conector é desse modelo aqui, ó, com três pinos. Aqui nesse lado da controladora tem esse conector de 4 pinos. Essa entrada é para conectar esse cabinho que vem junto com a controladora. E nesse cabinho tem um conector a RGB de 3 pinos 5 volts e também um conector VDG para conectar na placa-mãe e conseguir controlar os efeitos também pelo software de RGB da placa-mãe. Nesse mesmo cabo também tem um conector PWM. Para conectar na placa-mãe e controlar a velocidade dos fãs também pelo software da placa-mãe. Na parte de trás da controladora tem esse adesivo aqui para retirar e grudar a controladora no gabinete. E o sistema aqui de colar a controladora no gabinete é um velcro. Então aqui tem um lado do velcro colado na controladora e dá para colar esse outro lado do velcro no gabinete. E a controladora também vem com esse cabo SATA para conectar na fonte do PC. Agora eu vou mostrar como fazer a instalação dos fãs da controladora. A instalação aqui é bem simples, é só conectar esses cabos de seis pinos nos conectores aqui da controladora. Então, vou conectar o primeiro fã aqui nesse primeiro conector. Conectar aqui o segundo fã e conectar o cabo do terceiro fã. Se tiver comprado mais de um kit de fãs, dá para conectar até 8 fãs aqui nessa mesma controladora. E dá para conectar também nessa mesma controladora Outros modelos de kits de fãs da Superframe Que também vem com esse mesmo modelo de controladora Eles têm o mesmo modelo de conector de 6 pinos Então dá para conectar tudo na mesma controladora Depois de conectar as fãs na controladora Se você tiver uma placa mãe que não tem aquele conector RGB É só conectar esse cabo SATA da controladora em um cabo SATA da fonte de alimentação do PC. Todas as fontes do PC vai ter esse conector SATA. Então essa controladora ela vai funcionar em todos os PC. Aqui é só olhar o lado do conector, encaixar aqui certinho. Então agora é só ligar o PC. Já vai funcionar aqui os LEDs dos fãs. Só com o cabo de energia da controladora ligado na fonte, já vai dar para mudar os efeitos aqui pela controladora. E também pelo controle remoto. Vai dar também para mudar a velocidade das fãs, a velocidade dos efeitos. Vai dar aqui para usar todos os efeitos aqui do controle remoto. Então aqui pela controladora vai dar para mudar aqui os efeitos. Apertando aqui nesse botão do meio. Então vai mudar aqui todos os efeitos. Nesse botão de cima aqui também dá para mudar aqui a velocidade do efeito. Apertando aqui dá para colocar ele para girar mais rápido ou mais devagar. Então aqui está bem devagar. E aqui está bem rápido. E nesse botão aqui de baixo dá para aumentar ou diminuir a velocidade dos fãs. Aqui eles estão na velocidade bem lenta. Ó, aqui já aumentou a velocidade. Os fãs têm um fluxo de ar bem bom. Os fãs eles fazem bastante vento. Ó. Além de controlar aqui pelos botões da controladora. Dá para controlar aqui também pelos botões do controle remoto. Aqui nesses Q1, Q2, Q3, Q4 e Q5. São efeitos já pré-definidos. Então o Q1 vai ser esse efeito aqui, ó. Rainbow. Q2, esse outro efeito. Dá para aumentar e diminuir a velocidade do efeito por esse botão. Daí dá para botar a velocidade aqui bem devagar. Ou bem rápido. O Q3 tem esse efeito aqui. Q4 é esse outro efeito. E o Q5. É esse efeito aqui. Ó. Então esses são os pré-definidos. Aqui também dá para aumentar ou diminuir a velocidade do fã. Então dá para botar o fã bem devagar. Ou mais rápido. Tem também aqui a cor vermelha. Verde. E azul. Tem esse botão aqui também para travar o controle remoto. Daí pode apertar aqui em qualquer botão que não vai funcionar. Para destravar é só apertar nesse botão novamente. Tem também um botão para ligar e desligar os LED. Então, aqui desligou os LED e ligou os LED novamente. E nesses dois botões vai mudar todos os efeitos da controladora. Essa controladora ela tem 60 efeitos. Depois de instalar as fãs no gabinete, eu vou mostrar todos os 60 efeitos para vocês. E para quem tem uma placa-mãe que tenha o conector RGB de 3 pinos 5 volts e também tenha conector PWM. Pode usar esse cabo para controlar os efeitos e a velocidade dos fãs também pelo software da placa-mãe. Então eu vou ligar esse cabo aqui na controladora, ligar o cabo a RGB de 3 pinos no conector a RGB de 3 pinos 5 volts da placa-mãe e eu já vou conectar também o cabinho do botão de reset do meu gabinete aqui no reset da controladora. Instalei as três fans do kit aqui na parte de cima do gabinete e coloquei também essa fan desse outro kit da Superframe aqui na parte de trás do gabinete. Eu liguei a controladora do kit de fans e também os outros componentes no conector RGB da placa mãe. Então ficou aqui todos os componentes sincronizados e vai dar para controlar os efeitos das fans pelo controle remoto e também pelo software da placa mãe para escolher se quer controlar pelo controle remoto ou pelo software da placa mãe, é só apertar esse botão. Apertando esse primeiro botão do controle remoto, daí vai mudar os efeitos aqui pelo controle remoto, e apertando outra vez nesse primeiro botão do controle remoto, vai sincronizar os efeitos com o software da placa mãe. Aqui no software da placa mãe tem todos esses efeitos, aqui pelo software vai ter esse efeito, esse outro efeito, esse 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 que eu acho bem legal. Tem também esse efeito esse em vermelho. Tem esse daqui de noite estrelada, ciclo de cor. Esse que fica piscando e mudando de cor, esse que fica pulsando e mudando de cor. Dá para colocar também uma cor só parada e dá também para desligar todos os LEDs, deixar os LEDs todos apagados. Então, pelo software da placa-mãe, vai ter todos esses efeitos. Agora, só vou desligar aqui os efeitos dos outros componentes para mostrar todos os efeitos da controladora. Como eu liguei o cabo do botão de reset do meu gabinete nessa controladora. Então, apertando aqui o botão de reset também vai mudar os efeitos. A controladora tem 60 efeitos. Então, esse é o efeito 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. Dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito. 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 Trinta e nove quarenta quarenta e um quarenta e dois quarenta e três quarenta e quatro quarenta e cinco quarenta e seis quarenta e sete.

60. E daí volta para aquele primeiro efeito da controladora novamente. Então são 60 efeitos. E eu tinha me esquecido de mostrar o que é que esse botão aqui faz, ó. Esse botão aqui é só para parar aqui de girar o efeito. Então a hora que aperto o botão, o efeito fica ali parado. Aperta de novo, ele volta a girar. Eu gostei muito desse kit de fãs da Superframe e no próximo vídeo eu vou mostrar esse outro modelo de kit de fãs da Superframe. Esse outro kit de fãs é bem bonito aqui os efeitos. Gostei muito aqui desse tipo de kit de fãs. E esse vídeo eu vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like e se puder, se inscreva no canal. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.